A seleção anfitriã fez o dever de casa, venceu o Peru e se classificou para jogar a semifinal contra Honduras. Aos 5 minutos do segundo tempo, Aristizábal fez 1 a 0. Jogada de Cortes pela esquerda, José Soto afastou, mas Giovanni Hernández aproveitou e aumentou. Colômbia 2 a 0. Fred Grisales cruzou, Aristizábal de cabeça marcou o segundo dele no jogo e fechou o placar. Colômbia semifinalista 3, Peru 0.